Comecemos de modo inusitado, com uma leitura. É, eu nunca li nada assim direto, vou ler. Olha aqui. A imaginação mais rica, mais feliz e perfeita, nem de longe pode dar conta dos tesouros dessa natureza. Quem quer que anseie por motivos poéticos, que se vá ao Brasil. Pois ali a natureza responderá aos seus pendores. Qualquer pessoa, inclusive a menos sentimental, tipo alguns imbecis que andam por aí, se deseja descrever as coisas como elas são no Brasil, se transformará num poeta. É verdade. O Barão Langsdorff se transformou num poeta ao descrever a natureza do Brasil. Só que enlouqueceu, pirou viajou na maionese. E é uma história trágica e triste que aconteceu, mas isso não significa dizer que a viagem que ele fez pro Brasil não tenha rendido um tesouro iconográfico, etnológico, antropológico e botânico para o Brasil. Portanto, te prepara e vem, vem viajar junto com o Barão Não foi pouco, não foi pouco a herança que nos deixou o pobre Barão Louco. É, cara, Georg Friedrich von Langsdorff era alemão nasceu em Freiburg eu acho nasceu em 1774 depois eu confiro se foi em Freiburg eu acho que foi em Freiburg né e logo virou cônsul estabeleceu ligações com os Romanov é com os Romanov lá da Rússia e virou cônsul da Rússia no Brasil porque em 1803 ele fez uma uma viagem ao redor do mundo e parou em Santa Catarina tem até uma descrição incrível dele da Ilha de Santa Catarina em 1803, vejam bem, 1803, antes mesmo da chegada da família real ao Brasil, antes mesmo da abertura dos portos, era proibido que estrangeiros viessem ao Brasil. O Brasil vivia numa grande clausura. Tanto é que, por conta dessas proibições que viajantes estrangeiros viessem ao Brasil, o maior de todos os viajantes, o maior cientista viajante de todos os tempos, até hoje insuplantava, o barão, também alemão, também barão. Von Hubelt, né, Alexander von Humboldt não pôde entrar no Brasil, só pesquisou lá em cima, no Orinoco, e que foi uma tragédia para a história da ciência no Brasil e no mundo. Também tá sendo, não vou dizer tragédia, mas está sendo uma coisa meio estranha, assim, que os episódios que eu tenho feito aqui no canal Buenas Ideias sobre Viajantes não estão dando tantos views assim. É, eu já fiz o Richard Francis Burton, eu já fiz o Henry Bates e o Alfred Wallace, eu já fiz uh, os navegantes pelo uh, Amazonas, e ali as não, não chegam nem a um milhão de views. Não chega nem a um milhão de views! Tô acreditando, é um absurdo. Se não passar logo de um milhão de views esses episódios sobre os viajantes eu não vou mais levar você para viajar comigo vou viajar sozinho é que nem o barão que começou a viajar sozinho veio pro Brasil essa primeira vez como eu te falei em 1803 e depois voltou pro Brasil se apaixonou pelo Brasil depois de ter percorrido o mundo inteiro né achava que o Brasil era o lugar mais bonito e mais incrível do mundo para ser estudado por zoólogo por botânico por tal ele era um cientista completo ele era um enciclopedista e ele vem se muda pro Rio de em 1820, cara. E tu sabe o que que ele faz? Ele compra um, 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 uma propriedade na raiz da serra, subindo para a serra de Petrópolis, que tu aí atrás da câmera com a tua ignorância não sabia, tu também não, tu não também não, compra uma propriedade incrível chamada fazenda. Mandioca. É, é uma à mandioca. Vamos louvar a mandioca. Ele cria essa fazenda, cara, e ali ele faz estudos de agricultura sustentável. É, ali em pleno país mais é, escravagista do mundo, ele traz colonos alemães para o trabalho assalariado. Em 1820, em 1820, todos os grandes Viajantes que vieram percorrer o Brasil e que seguiam essa trilha que saía do Rio de Janeiro, cruzava a Bahia, de Guanabara ali até o Porto da Estrela, e aí subia para a raiz da serra, ia lá para cima por Petrópolis, que era o caminho para Bahia, que era o caminho ah, ah, para o interior meio ignoto do Brasil, paravam na Fazenda Mandioca. Ainda existem as ruínas da Fazenda Mandioca, ainda tem muitas imagens. Aqui vou fazer um clipe aqui de imagens da Fazenda Mandioca. oh que era um lugar incrível de agricultura orgânica, de agricultura sustentável, né, uh, antes do, do advento desse patético, horroroso agronegócio no pior sentido, né, somos a favor do, do, do agronegócio transcendente, não cheio de veneno, né, musa do veneno. E aí ele consegue convencer uh, uh, o, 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 o tsar uh, russo Alexandre I. Né? que o nosso amigo Simon Montefiore, Sibeg Montefiore, que é o grande especialista na família Romanov, escreveu o livro Os Romanov tá aqui ó, fala do, do Alexandre, ele convence o, o, o Langsdorff, consegue convencer o, o Alexandre, primeiro, a, a lhe dar 350 mil rublos, <laughs> que realmente né, um dinheirão na época, faça a conversão, não sei quanto é que valia, quanto é que valia o rublo em 1820? Valia bastante. Uh, converta em caraminguás. E aí, com esse dinheiro, ele monta uma expedição incrível com 34 pessoas, uh, uh, a maior parte deles ilustradores científicos, você vai ver quem uh, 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 e parte uh, em setembro de 1825, do Rio de Janeiro, para o norte do Brasil. Quando ele parte, está com ela? Ah, não, nem chegou a partir, porque o, um dos grandes desenhistas dele ia ser o Rugendas. O, se diz Rugendas, né? mas todo mundo diz Rugendas, né? Você quer que eu Rugendas ou Rugendas, tu prefere? Rugendas, mas o certo é Rugendas. Né? O, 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 o Rugendas, ah, ah, que seria, junto com o Debré, o, o cara que mais ah, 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 o cara que mais o que? Qual é a palavra? Me faltou agora. Que mais registrou a uh, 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 os costumes humanos, os animais, a flora, a fauna e a natureza brasileira. Um gênio, o Rugendas. Brigou aqui no Rio de Janeiro com o Langsdorff e aí uh, não fez a viagem. F faria suas próprias viagens, o Rugendas. E sabe quem é que entrou no lugar do Rugendas? Quem é que entrou no lugar do Rugendas? O Hercule Florence. Claro, tu sabe quem foi o Hercule Florence. O Hercule Florence foi apenas o cara que é considerado o inventor solitário da fotografia. O cara que inventou, pelo menos é o que o Boris que é o grande especialista em história da fotografia no Brasil, diz, o inventor solitário da fotografia. Só que antes de inventar a fotografia, ele partiu nessa viagem com o Barão. E sabe por que ele partiu? Porque quando o Barão brigou com o Rugendas, os dois brigaram, o, o, o Barão publicou o seguinte anúncio no jornal Carioca: Naturalista. Dois pontos. Prepa não, naturalista preparando-se para a viagem através do Brasil precisa de um pintor. Pessoas que preencham as condições necessárias para o cargo devem apresentar-se no consulado da Rússia nessa cidade do Rio de Janeiro. E aí chega ali, cara. A, a, aos, aos 21 anos de idade, o grande Hercule Florence, que é um ilustrador maravilhoso. Você vai ver, cara, vou passar aqui, ó, várias imagens. Olha, ó, ó, olha as imagens dele passando. Ó, ó, olha só, cara, olha o que ilustrava esse esse Florence, é, é, que tinha nascido em Nice, na França, em 1804, chegado no Brasil nesse mesmo ano de 1825. Se alista e vai partir para a expedição. Além, anos depois da expedição, ele se. Estava em Campinas, no interior de São Paulo. Né? Ele merecia um episódio só ele, o, Flo, o, o Florence, por causa dessa invenção da fotografia. E ele é, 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 publica dessa viagem com Langsdorff um maravilhoso diário, lindo, uma obra linda de ler, chamada uh, Viagem fluvial do Tietê ao Amazonas. É, eles pegam o Rio Tietê, cara, em São Paulo, e vão até o Amazonas, cara, por via fluvial. Ver se dá para acreditar, né? E o, o, o outro grande ilustrador dessa expedição é o Aimé Adrien uh, uh, Tonnet, né? Mais conhecido por Adrien Toné, mas o nome era a, a, a Emê, Adrien Toné, que era filho de quem? Era filho de, do Nicolas Toné, que era o subchefe da missão francesa. Você já viu aqui nesse inesgotável, extraordinário canal, Buenas Ideias, um episódio sobre a missão francesa. Vá lá ver essa missão civilizatória francesa que veio para o Brasil trazida pelo Dom João, com grandes ilustradores, com grandes artistas, chegou aqui, comeu o pão com o diabo amassou, né, porque chegar nesse fim do mundo não é fácil, e o um o subchefe, que depois virou chefe, era o Nicolas Toné, que tem aqui a Cachoeira do Toné. Conhece a Cachoeira do Toné? Não conhece a Cachoeira do Toné? Na Floresta da Tijuca, uma cachoeira maravilhosa, onde o Nicolas, pai do Adriano Toné, morava. E o Adriano Toné, cara, nascido em 1804, mesmo ano do Hercule Florence, com 15 anos de idade, com 15 anos de idade, em 1819 partiu para uma viagem a, a, a exploratória como ilustrador já para a África do Sul, para Nova Zelândia e para Austrália. Não é demais, cara, não é demais, porque ele era lindo, vou te mostrar aqui, tem a cara dele aqui, ó, tá aparecendo a cara dele aqui. Ele era lindo, lindo, talentoso, jovem, bonito, inteligente, volta pro Brasil e uh, em 1825, se uh, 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 junta à expedição do Langsdorff que parte em setembro daquele ano, setembro de 25, né? E aí em agosto de 1827 o barão decide dividir o grupo, né? E um grupo uh, deveria partir de Cuiabá até o Rio Amazonas, né? Pelos rios Guaporé, uh, Madeira e Mamoré. E aí no dia 5 de janeiro de 1828, 5 de janeiro de 1828, o grande Adriano Antoné resolve se exibir e diz assim: Vou cruzar o rio Guaporé nadando. <laughs> Ele era um super nadador, que nem Eduardo Bueno, que foi pelo menos um grande nadador. Agora tá meio caído, mas nada bem, nada bem. E aí, pá, já cruzei um monte de rio, inclusive o São Francisco. Não vou dar a lista dos rios que eu cruzei, mas cruzei vários. E aí, pum, pá, e morre. Morre. Blu, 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 blu. Pô, pô. Cara, foi uma tragédia. A morte dele, né? O cara, morreu com vinte e pouquinhos anos de idade, depois aparece aqui vinte e quantos, e todo mundo ficou super mal, né? Tem até um texto sobre a morte dele, é, muito trágico. Só que pior ainda que isso foi que no meio da viagem, no outro grupo, o barão pegou uma febre tropical que não se sabe qual, e enlouqueceu, cara. Enlouqueceu total, ficou doidão, maluco, viajou na maionese total. Uns dizem que foi mordido por uma abelha, não sei que, nunca se soube direito o que, é que aconteceu. O fato é que o barão ficou maluco total, maluco mesmo, né? E eles retornam para o Rio de Janeiro em 1828, e quando chegam aqui com o barão louco em 1828, dos 34 homens que partiram, só voltaram 12. Percorreram 16 mil quilômetros, mas colheram mais de 100 mil espécies de plantas. É só o, o, o Erclil Florence fez mais de 200 ilustrações. O incrível tesouro iconográfico, uh, uh, etnográfico, antropológico, porque eles visitaram e estudaram muitas tribos indígenas, botânico, zoológico. É um legado e que ficou abandonado e esquecido no Museu na Rússia. Em são Petersburgo, por muitos e muitos anos. Ainda há lá muitas coisas que precisam e devem ser. Uh... Estudadas, né, embora boa parte delas felizmente já tenha sido publicado. E o, e o próprio Barão volta para a Europa e vive recluso lá na sua propriedade rural uh, uh, até morrer em 1852, com 78 anos de idade, sem nunca jamais ter recuperado a razão. Então qual é a moral desse episódio? A moral desse episódio é que se tu acha que o Brasil é tão lindo assim e que se tu vai cantar as, as as belezas naturais do Brasil em prosa e verso. Tu vai acabar perdendo a cabeça, né, cara? Porque, porque sempre houve os caras dispostos a destruírem a natureza brasileira. Já nessa época, tinha um monte de gente estudando e um monte de canalha queimando, destruindo, botando gado que está destinado à lata de lixo da história. Onde não está o Barão Langsdorff, que era louco, mas era gênio e que deu uma enorme contribuição para o Brasil. Então assim se encerra mais um episódio viajante do canal Bunas 10. E acho bom tu viajar junto. Falou? Então tá.